O presidente da Câmara Municipal de Anápolis, junto com alguns vereadores, participou de uma solenidade na Santa Casa de Misericórdia na manhã desta quinta-feira, 19 de setembro. O motivo do evento foi a inauguração do centro administrativo da instituição e o repasse de R$ 3 milhões feito pelo governador Marconi Perillo, além do credenciamento no IPASGO de 6 leitos da UTI do hospital. Com o recurso financeiro, a Santa Casa poderá abrir mais 10 leitos. O presidente da Câmara lembrou que o Legislativo também colabora com a instituição e que aprovou o projeto do Executivo que autorizou repasse para o hospital no valor de mais de R$ 350 mil. Aí uma união com as entidades, com a Câmara Municipal, a Câmara sempre participando também aí dos momentos importantes, decisivos aí, para que a gente possa estar cada vez mais melhorando a assistência à saúde aqui na cidade de Anápolis. E hoje quero parabenizar aqui também os diretores da Esperança, dessa unidade de saúde que vai abrir aqui, na realidade essa UTI que vai abrir aqui, através dos empreendedores aí da Esperança, o doutor Rafael e o nosso amigo vereador Eli Rosa, que também fazem parte desse empreendimento e prestam um serviço importantíssimo aqui na cidade de Anápolis, para a gente estar auxiliando aí, principalmente no atendimento aí da demanda das UTIs aqui na cidade de Anápolis. Então hoje aqui foi uma demonstração da união de esforços que nós temos aqui em Anápolis em prol aí de dias melhores para a nossa população. O repasse do governo de Goiás será feito em 24 parcelas de aproximadamente R$ 130 mil para a UTI neonatal e adulto. Já o centro administrativo, denominado João Asmar, foi construído em parceria com a Faculdade de Medicina da Uni Evangélica. Durante seu discurso, Marconi Perillo repetiu as parcerias que tem realizado em Anápolis e destacou obras de seu governo na área de saúde. O governador falou que as empresas que administram hospitais goianos são bem-sucedidas. A nossa atenção é uma atenção voltada a todos os que querem parcerias nossas nessa área. Todos. E a senhora é testemunha disso. Santa Casa de Anápolis, Santa Casa de Goiânia, Hospital São Pio X, de Séries, Hospital São Pedro de Alcântara, que foi reaberto graças a essa parceria. Hospital de Queimaduras, Hospital do Câncer, que vai ser ajudado também aqui em Anápolis. Hospital São Marcos, da cidade de Tumbiara. Hospital Municipal de Rio Verde, Evangelho de Rio Verde, do Câncer de Rio Verde. Hospital de Jataí, Municipal. Hospital de Nerópolis, tantos e tantos outros que têm merecido a nossa atenção, além dos hospitais que são da responsabilidade do governo estadual. Nós estamos mudando para valer, irmã, a saúde que é de competência do Estado. E a senhora é testemunha disso. Nós não somos neófitos em relação a OSs, organizações sociais. Nós começamos com o CRE, na época com o doutor Fernando Cupertino, há 11 anos. Nós temos 95% de aprovação dos usuários na gestão e no atendimento do CRE, que é gerido por uma OS. Nós estamos há 8 anos aqui com o Hospital de Urgências de Anápolis, administrado pela FASA. Temos algumas dificuldades aqui e acolá com uma ou outra OS, mas o modelo e o conselho veio para ficar. Os vereadores falaram da importância do investimento para a cidade. Esse investimento, ele vem resolver, melhorar a acessibilidade das pessoas que precisam de serviços de UTI, não é? Nós sabemos que uma grande parte das pessoas que necessitam desses serviços não tem encontrado em nosso município, na nossa cidade, esses leitos. Então eu agradeço a Deus, agradeço a todos os parceiros, a irmã Rita, a FASA, né, na verdade, e principalmente me sinto muito orgulhoso por poder contribuir no avanço da dignidade humana, principalmente nessa questão da saúde, que sempre foi uma bandeira que defendi desde minha adolescência. E é muita satisfação para mim acompanhar o desenvolvimento da saúde no meu município e na minha cidade, sobretudo. Principalmente com alegria, os esforços, seja do governo municipal, seja do governo estadual, em investir em saúde aqui no município de Anápolis. Sabendo que a demanda é grande, aumenta a cada dia, mas os governos, eles não estão de braços cruzados.
tem procurado investir, fazer, feito parcerias, seja aqui com a Santa Casa, seja com demais entidades. Hoje nós vemos aqui algo importante, que é uma parceria da Santa Casa com a Uni Evangélica, com a UTI, que é uma UTI terceirizada, e o governo investindo, assim como ontem na Câmara Municipal, nós aprovamos um projeto do nosso prefeito, Antônio Roberto Gomide, também com investimento aqui na Santa Casa. Então isso só vem a beneficiar a sociedade anapolina, que tem aguardado esses investimentos na área da saúde. Seria dando as mãos município com estado, as entidades não governamentais, as entidades aí particulares como a União Evangélica, dando as mãos fazendo esse grupo. Então com essa união eu tenho certeza que de uma certa forma a nossa saúde na cidade de Anápolis, a tendência é cada vez a melhorar mais. E aí a médio prazo, como foi anunciado, a construção do segundo Hugo lá em Goiânia, lá no norte aqui, outro hospital. Então assim, nós temos certeza que com essas parcerias, com essas ajudas, o município colabora um pouco, o estado um pouco, as parcerias privadas um pouco, nós temos certeza que de uma certa forma a nossa saúde e a tendência é cada vez ficar melhor. Que é uma atitude acertada do prefeito municipal em poder contribuir com essa casa, porque o retorno vai direto à população. Isso traz com certeza mais qualidade de vida ao povo napolino. Então é uma preocupação do executivo em estar amparando as ações dessa casa no sentido de poder atender melhor a população napolina. E a saúde precisa de investimentos e todos os investimentos, toda contribuição que a Câmara Municipal puder dar para poder auxiliar a Santa Casa, para maior atendimento à comunidade, por certo, nós estaremos lá para poder apoiar essas ações, que são ações positivas em prol da cidade de Anápolis. Aprovamos mais uma parcela de repasse para a Santa Casa de Misericórdia, complementando aqueles recursos já encaminhados, aprovados no começo da legislatura. E aqueles recursos são destinados a pagamento de profissionais e aqui hoje nós estamos presenciando a ampliação da estrutura física, que com certeza vai dar mais uma qualidade de atendimento aos usuários da Santa Casa. Com bons olhos, uma vez nós aprovamos aquele repasse do municipal, né, do prefeito, e vem o governador com toda a sua equipe fazer essas novas entregas também, esse compromisso com a saúde de Anápolis. A gente vê que a saúde está melhorando. Pode melhorar muito mais e vamos estar cobrando, buscando dos órgãos competentes para estar ajudando, auxiliando a nossa saúde. Tem um hospital de urgência, tem ajudado a Santa Casa, aumentar, vai começar a ampliar o hospital de urgência. Queremos que façam outras unidades aqui da maternidades. Então é necessário que a gente tenha essa parceria com o governo do estado, o prefeito e a Câmara de Vereadores aprovando esse repasse para estar contribuindo com a saúde de Anápolis, que é a nossa saúde, é do nosso povo, dos nossos eleitores, e a cidade precisa. A cidade cresce, a demanda aumenta da saúde, então é necessário que haja compromisso sério na saúde para que as populações, as pessoas possam ser atendidas quando precisam do atendimento médico.